Glória a Deus, glória a Deus. A paz do Senhor, missionária Nete. A paz do Senhor, presbítero Daiane. A paz do Senhor, diácono Joe. Glória a Deus. A paz do Senhor, Amauri, ali na bateria com a gente. A paz do Senhor, produção, que não aparece, mas está aqui trabalhando para o Senhor Jesus, para que esse momento possa ser transmitido para você e você também esteja cultuando ao Senhor juntamente conosco nessa tarde maravilhosa, essa tarde linda que o Senhor formou para que a gente contemplássemos a beleza desse dia e glorificássemos a Ele. Por quê, presbítera Daiana? Porque aprouve a Ele nos manter de pé nesse dia chamado hoje. Enquanto muitos não podem estar, você e eu estamos. Então vamos clamar por quem não pode estar nesse momento, que precisa das nossas orações, da nossa intercessão. Começa agora mais uma tarde das promessas. Agora, nesse momento, 15 horas e 10 minutinhos. Que Deus abençoe a sua vida, que a paz do Senhor, que excede a todo entendimento humano, possa repousar sobre a sua vida, sobre a sua casa, sobre tudo que é seu nesse momento. Vamos estar orando, vamos estar pedindo ao Senhor a direção para mais um momento de culto, de adoração, para mais uma tarde de promessas ao Senhor, do Senhor nas nossas vidas neste lugar. Então feche os seus olhos e vamos orar conosco. Senhor meu Deus e meu Pai, Deus maravilhoso, Deus glorioso, Deus santo, nós louvamos, exaltamos, bendizemos e adoramos o teu santo nome na beleza da tua santidade. Nós somos gratos ao Senhor pelo fôlego de vida, pela oportunidade e o privilégio de viver mais um dia, esse dia chamado hoje, Senhor. Obrigado, porque até aqui o Senhor tem nos sustentado, tem nos ajudado, tem nos fortalecido, tem nos mantido de pé. Nós te louvamos por isso. Pai, eu já quero colocar a vida do nosso pastor Hamilton, da pastora André, de Karen, Luan, toda a sua família em tuas mãos, pedindo, Deus, a tua cobertura, a tua proteção, pedindo a tua mão boa, Pai querido, sobre eles, a conduzir em tudo que eles vão fazer aqui na face dessa terra, que todos os passos dos teus filhos sejam confirmados pelo Senhor. Livra, Senhor, das retaliações, das setas, dos ardis do nosso adversário. Continua blindando a mente, o coração dos teus filhos, continua dirigindo e conduzindo as vidas deles de maneira que o Senhor, Senhor, Pai querido, quiser, porque eles sabem que eles são nascidos do Espírito e é como o vento, não sabe de onde vem nem para onde vai, porque é guiado pelo teu Espírito. Livra, Senhor, das palavras de maldições, livra, Senhor, de qualquer tipo de mazela que o inimigo queira investir contra eles, vai repreendendo, jogando por terra, Senhor, toda oração feiticeira, oração contrária, palavra maldita, quebra mesmo, Deus, vai transformando a cada dia maldição em bênção, pois os teus filhos não estão aqui brincando, o Senhor conhece a seriedade desse ministério. Então continua, Senhor, derramando da tua graça, da tua unção, do teu poder, Pai querido, fortalecendo o coração, a mente dos teus filhos, ah Deus, capacitando e habilitando para toda boa obra a qual o Senhor tem confiado a eles nesta terra. Nenhuma inveja, nenhuma mandinga, nada, Senhor, vai prevalecer, porque a tua palavra diz que o Senhor libera sobre eles, a palavra que o Senhor liberou sobre Josué, ninguém, ninguém, ninguém resistirá diante de ti, porque com eles e conosco está o Espírito Santo de Deus, Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, continua com teus filhos, dando ousadia, autoridade, autonomia mesmo, Senhor, para fazer a obra, porque o Senhor sabe que esse ministério não é comprado. Pai querido, quem sustenta, quem mantém é o Senhor, porque essa porta quem abriu foi o Senhor, e a porta que o Senhor abre, ninguém fecha. Então continua prosperando, Senhor, os caminhos do teu filho, da tua filha, guardando a família, livrando do mal. Pai, seja com cada servo teu, cada serva tua que já ora conosco, já está aí interagindo conosco no chat, que cada um nessa tarde seja em nome de Jesus visitado em cima da sua necessidade, Pai, que o Senhor esteja estendendo a tua boa mão, levantando os caídos, fortalecendo os fracos, curando os doentes, restaurando os que precisam de restauração, restaurando as famílias, suprindo as necessidades, visita as dispensas nesta hora, Pai, aquelas que estão clamando, Senhor,
por um suprimento. Pai, Tu és o nosso Deus provedor. E nós oramos, Pai, sustenta o Teu povo na terra, nesse momento, Senhor. Olha, Pai querido, esse momento que ninguém está entendendo, mas quem é crente, quem é salvo, quem aguarda ansiosamente a promessa, está entendendo que isso é sinal. E nós estamos ansiosos pela Tua vinda. Fica, Deus, à vontade. Faz o que Te apraz. Enquanto aqui estamos, nós queremos nos gastar na Tua presença, fazendo a Tua obra, em nome de Jesus. Amém. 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 Louvado seja o nome do Senhor. Amém, Jesus. Jesus, presbítera. Oi. Nossos irmãos, né? Irmãos que estão nos assistindo, né? Glória a Deus. Que eles possam estar colocando seu pedido. Coloque seu pedido. É isso mesmo, missionária Nete. Daqui a pouquinho a gente vai ter um momento de clamor pelos pedidos do chat. Então você que já está conosco, já tem ali uma moça que está anotando, né, os pedidos de oração. Então já coloque aí seu pedido de oração. Coloque diante do Senhor primeiramente, mas escreva aí que a gente vai estar ligando aqui na terra, porque o que é ligado na terra é ligado também no céu, crendo que Deus vai agir. Ele já está agindo, mas coloca aí o teu pedido de oração no chat. Amém. Joelma Martins já está conosco. Rose Fernandes, a paz do Senhor, minha irmã. Que Deus, em nome de Jesus, possa estar falando comigo e com você nessa tarde. Porque todas as vezes que Ele fala, né, missionária Nete, Ele corta aqui e corta aí também. Então Ele vai falar conosco. Fica ligadinho, envia aí, né, o link dessa programação para seus amigos, para que eles também possam ser abençoados, em nome de Jesus. Vamos adorar o Senhor, vamos dizer que Ele veio, e eu creio que Ele já chegou. Eu não sei o que você busca, eu não sei o que você tem colocado diante do Senhor como pedido de oração. Ele só quer que a gente entre na presença dEle com um propósito, crendo que Ele é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo que pedimos, pensamos, do que tudo que você espera. Ele sempre vai além das nossas expectativas. Então Ele está aqui, Ele está aí, Ele já chegou. Amém. Aleluia. Quem pediu para Deus Você crê nessa tarde?
levanta a tua mão aí onde você está e começa a receber da parte do Senhor aquilo que a tua alma anseia, aquilo que você espera da parte de Deus. Ele está agindo neste lugar. E se você colocar a tua fé em ação, ainda nesta tarde Ele vai resolver. Ele vai entrar, Ele vai agir, porque Ele veio. Ele está aqui, Ele está aí. Ele já chegou nesse lugar. Das promessas, nós estamos aqui porque o Senhor nos ordenou a estar aqui fazendo aquilo que Ele entregou em nossas mãos. Então levanta a tua mão com fé nessa hora. Levante a sua mão. Você está sendo curado, você está sendo renovado, seu lar está sendo receba o milagre, receba a unção e a libertação. Receba a cura, receba o milagre, receba a unção e a libertação. Receba a cura, o milagre. Receba a cura, receba. Como é forte a tua presença nesse lugar. E quando a presença dele vem, a unção dele flui.
E Ele está aqui para curar nessa tarde. Ele está aqui para libertar nessa tarde. Ele está trabalhando aqui nesse altar. Ele está trabalhando aí no altar que já está erguido na tua casa, que é o culto ao Senhor. Então levanta, continua com tua mão levantada. E receba do Senhor nessa tarde. Aleluia. A unção do Senhor está nesse lugar. Aleluia. Louvado seja o Espírito Santo. Louvado seja o teu santo nome, Jesus. Louvado seja teu nome. Glórias, glórias, glórias. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Adorar o Senhor nessa tarde. Aleluia. O Senhor vai agir, já está agindo neste lugar. E nada vai impedir o agir de Deus. Nada, nada. Aleluia. Aleluia, Jesus. Essa unção, esse poder, esse poder. Vai bater em retirada da tua casa, da tua vida, do seio da tua família. Eu não sei se é um câncer, eu não sei se já deu metástase em alguém, eu não sei o que é que está acontecendo, eu não sei se é o coração que está crescendo, eu não sei se foi os rins que trancou, mas eu sei que o Senhor dos milagres está aqui neste lugar, e nessa tarde Ele vai operar na minha vida e na tua vida, porque Ele está aqui, ó. Levanta a tua mão. Levanto as minhas mãos e posso ordenar que o mal vai embora, pra nunca mais voltar. Curado vai ficar com as mãos ungidas. Não há mal que resista. Tanto poder, poder que só nos dá, recebe só quem crê. Enfermidade vai embora.
Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus! Louvado seja o nome do Senhor Jesus! Toda a enfermidade vai sair, já saiu, em nome do Senhor Jesus Cristo, amém? Amém, amém. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor Jesus, aleluias, amém. Glória a Deus, que tarde quente, hein? Glória a Deus, tarde quente, ainda mais com a presença do Espírito Santo de Deus, a Trindade Santa, imagine como é que não está este altar, né? Com a Trindade Santa aqui trabalhando, movendo, agindo, operando. E aí também na sua casa, onde você está, louvado seja o nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Cadê nossas irmãs, hein, do chat? Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Vou dar aqui a presbítera, viu? Para estar olhando aqui, vendo aqui em nome do Senhor Jesus Cristo. O que temos de novo nesse chat, né? Glória a Deus. Como é que você se encontra nesta tarde, irmãos? Né? Como você se encontra? Né? Eu estou bem, glória a Deus. Você já viu algo diferente aqui na Missionária Net nesta tarde? Olha para aqui, né? Missionária Net hoje tirou a mutuquinha, né? Soltou aqui, ó, os seus bedelos estão soltos, glória a Deus. Glória, né? A Deus. Estamos aqui. Estou também, ó, de óculos novo, né? Ó, o que é que Jeová faz? Né? O meu azulzinho quebrou, mas Jeová entrou com providência e aqui, ó, estou de óculos novo, né? E cabelozinho solto. Por que, missionária Net, tudo isso? Né? É para trazer, em nome de Jesus, um pouco de alegria, né? A esse povo que está aí, ó, né? Meio entristecido, cabisbaixo, né, presbítera? Verdade, né? Missionária e Net. E também para nos alegrar também, né? Somos servo do Senhor, louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Então, ó, nós nos embelezamos para você, né? Para chegarmos hoje a algo diferente. É assim que o Senhor faz, né? Tudo se faz novo. Aleluia. Louvado seja Deus, né? Então, algo novo aqui, ó, na missionária Andréa, ou missionária Net, a missionária Andréa, viu? Falou lá na gente, louvado seja Deus, beijo minha pastora amada. E também na pastora, na presbítera Dayana, né? Estamos aqui, ó, cabelos soltos, né? Ao ventos, como diz, né? Louvado seja Deus, isso é para você e é para nós também, né? É tudo novo, louvado seja Deus. Algo novo neste dia de hoje. Amém. Que o Senhor nos dá. Nós dizemos e é verdade, a palavra do Senhor, ó, a cada dia ela se faz nova. Você pode ler o Salmo 23 todos os dias, mas todo dia que você pega nesta palavra e lê o Salmo 23, o Senhor tem algo novo para te passar, para te ensinar, para falar contigo. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor Jesus, amém? Amém. Então essa é nós, então que possamos tomar posse em o nome do Senhor Jesus Cristo. Sim, amém. Lembrando ao pessoal do chat, né, missionária Net, coloque seu pedido de oração. Verdade. Daqui a pouquinho é o nosso momento de clamor por, amém, cada pedido do chat. Amém. Então você coloque já o seu pedido de oração. Tem uma turma boa aqui com a gente. Glória a Deus. Nessa tarde, Joelma Martins, amém, Rose Fernandes, a irmã Hilda, Neilma Vaz, Ângela, Carla, Isnaia, quem mais? Tatiane França, Dayala Cardoso, Rosângela, Edna Ribeiro, Jandira, glória a Deus. Olha, Janda. Quem tá mais com a gente? Maurícia, é isso mesmo? É isso mesmo. Marcos Pietro, a nossa irmã Sara também, né? Tá todo mundo aí com a gente. Vivi Andrade, que Deus abençoe, viu, gente? Amém. Glória a Deus, uma turma boa. Eu tô aqui suando do calor do Espírito Santo. Glória que está aqui conosco neste lugar. A presbítera está ali falando, lendo o nome das irmãs, e eu estou aqui no armário. Mas é o irmão, viu? É o irmão que está me perguntando, né? De onde é que está a chave? Eu estou falando para ele aqui no armário, né? Tudo é ao vivo, é assim mesmo, irmão, né? Louvado seja Deus. Presbítera, Jeová deixou aqui, né, assim, para a nossa meditação, que possamos, em nome do Senhor Jesus Cristo também, né, nos colocar de pé e entender o chamado do Senhor. Quando o Senhor Jesus chegou ali para aqueles discípulos, seus apóstolos, né? Quando ia ali para poder convocá-los, né? Os apóstolos, Jesus não perguntava antes, né? Dizia assim, ó, eis que eu te convoco hoje, né? Ou você quer trabalhar na obra do Senhor, você quer me seguir, você quer me servir? Não.
Jesus chegava até a eles e falava, né? Lançava e tinha que ir, né? Tinha que ir, ele levantava e ia. Não falava assim, não, ó, daqui der um mês, dois meses, ou então, né, não, vá orar, vai pensar, não vou agora não. Mas o chamado é imediato. Quando Jesus chegava ali para chamar seus apóstolos, né, seus discípulos, ele chamava e assim o seguia. Deixava tudo que estava fazendo e seguia Jesus para evangelizar, para pregar a palavra do Senhor, para fazer o ide do Senhor Jesus Cristo, né? E o que eu quero dizer neste momento, e que o tempo é esse, né, presbítera? Verdade, amada, é verdade. Vamos bater um papo aqui. É verdade, né? Missionária. O tempo é esse. Aonde está isso, missionária Nete? Né? Lá em Eclesiastes 3, diz que há tempo para todas as coisas. Isso. Né? Em Eclesiastes. Mas quando chega aqui, ó, em Marcos 1, versículo 15, ele diz assim, ó, Jesus, viu? Né? Para convidar ali, convocar os seus discípulos, ele vem e diz assim, ó, 15. E dizendo, o tempo está cumprido. E o reino de Deus está próximo. Arrependei-vos e crede no evangelho. Arrependei-vos, missionária Nete. Arrependei-vos, né, presbítera Dayana, diácono Joe, né? Crede no evangelho. Será? E por quê? Verdadeiramente, né? A gente lança a palavra, a gente convida e muitas vezes há um, né, uma resistência. Será que isso vem de nós? Somos espelho, que estamos passando, né, verdadeiramente essa resistência para o outro. Mas o que eu quero te dizer, irmão, louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo, o Senhor diz, ó, o tempo está cumprido. Jesus já veio, já cumpriu, né? Agora precisamos, ó, é o que ele diz, ó, o reino de Deus está próximo. O que é que precisa mais? Para que o Senhor possa estar mostrando para nós que o reino do Senhor está próximo, já está às portas verdadeiramente, presbítera. Eu percebo, missionária Nete, acerca desse assunto, eu sinto que está sendo convocado os obreiros da última hora. Está sendo levantado os obreiros da última hora. Então tem gente que nesse momento está tendo a oportunidade de se levantar. E infelizmente no tempo que a gente está vivendo, ao invés de haver um despertamento na maioria, está acontecendo o contrário, está havendo um tipo de comodismo. E as pessoas hoje não querem mais ter tempo para ser um obreiro da última hora, né? Então, o Senhor tem estendido a oportunidade de fazer a obra a todos. E a gente vai ler a palavra e vai ver que Jesus vai chamando os discípulos. E tem um determinado que fala assim, deixa primeiro eu lá enterrar os meus pais. E Jesus diz assim, deixa que os mortos enterrem os seus mortos. A gente não tem tempo para pensar se dá ou se não dá. O momento é de se levantar. O momento é de ter uma atitude diferente. O momento é de verdadeiramente a gente viver a palavra que a gente tanto prega, dizendo, eis-me aqui, envia-me a mim. E na hora do chamado a gente retrocede. A gente diz, não, ah, eu vou pensar. Mas não é tempo de pensar, é chegada a hora. Chegada a hora, né? É chegada a hora. O tempo é aqui, o tempo é agora, né? Então, em nome do Senhor Jesus Cristo, né? Que você se desprenda, em nome de Jesus. Porque Jesus está às portas verdadeiramente. Nós tá vendo tudo aí acontecendo. O caos não é só na Bahia, não é só no Brasil, é no mundo inteiro, presbítera. O caos está no mundo inteiro. Jesus está às portas, irmãos. Então é tempo de verdadeiramente, ó, você abraçar. Porque chegará tempo que você não vai poder mais estarmos juntos. Vai ser cada um por si. Chegará um tempo que a gente não vai ter mais tempo. É verdade. Ô, né? Glória. Eita, Deus. Glória a Deus. Então tá na hora da gente isso, se levantar, Senhor. Né, missionária Nete? O tempo é esse, né? O tempo é esse. O tempo é esse, irmãos, né? Eclesiastes falava, ó, há tempo para todas as coisas debaixo do céu. Então, ó, chegou esse tempo. O tempo é esse agora, ó. Bora parar, né, de picuinhas, de conversações, né? Mas vamos verdadeiramente, ó, está aqui, ó. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Amém? Amém? Então se levante. Esse é o teu tempo. Esse é o meu tempo. Esse é o nosso tempo, irmãos. Então que nós cravamos, em nome de Jesus, nossa visão no Senhor. Que nós cravamos nossos corações, ó, aqui,
em nome de Jesus, na palavra do Senhor Jesus. O reino de Deus está próximo. O reino de Deus está próximo. Então vamos nos arrepender. Se você tem tempo de se arrepender, então aproveite este tempo. Se arrependa em nome do Senhor Jesus. Amém? Glória a Deus. E assim os avisos, né? Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. Os avisos. Glória a Deus. Glória a Deus. A presbítera Dayana vai estar sim pegando os avisos em nome do Senhor Jesus Cristo, porque tem umas coisinhas anotadas, né? E que ela irá sim estar passando para vocês nesta tarde, em nome do Senhor Jesus. Vamos lá, presbítera. Glória a Deus. Glória a Deus. A igreja não para, né, missionária Não Nete? Pode. Não é, é tempo da igreja parar, tem, não. Tem uma frasezinha aí rolando nos perfis, né? Nos stories, no que mais? Como é o nome daquele? Nos status também, né? Dizendo assim. Que tá tudo pode fechar, tá tudo fechado, mas o céu não fecha, né? E a igreja também pode até estar fechada por um momento, né? Que agora, graças a Deus também, já nos permite abrir. Mas a igreja não para, graças a Deus. E nós temos avisos aqui para dar para você. Sexta-feira, às 19h30, amanhã, né, missionária Nete? A gente vai ter o culto de cura e libertação online. Amém. Então você vai poder cultuar o Senhor aí da sua casa, do seu trabalho. Às 19h30 o nosso culto será online. E no sábado vai acontecer o sexto elo da campanha Jesus Restaura. Amém. Então você que assistiu até o quinto elo e assistiu o último elo, o sexto elo vai acontecer sábado às 19h30. E no sábado não vai acontecer nem o Lili e nem o Move. Só nesse sábado, tá certo? Então, tá aviso dado aí pra vocês. Domingo, toda a programação aqui da igreja vai ser presencial, tá certo? Então, a Escola Bíblica Dominical vai ser presencial. Venha para a EBD, é a maior escola. Isso, pode falar, missionária Nete. O horário, né, da EBD é das 8h às 9h20 e depois o nosso culto matutino, que é das 9h20 às 10h20. Amém, presbítero? Amém, amém. E o culto da ceia, domingo é Santa Ceia glória do Senhor. Deus, glória amém, a Deus. Amém. Culto presencial. Nós teremos dois horários de culto. Presta atenção. Culto presencial com dois horários de culto. Primeiro horário, das 16h às 17h30, vai ser o primeiro horário de culto com a ceia. E o segundo horário de culto, das 18h às 19h30, que também será Santa Ceia. Amém. Então, o culto de domingo, toda a programação será presencial. No domingo também, às 15h da tarde, vai ter a turma do Juba. Vai ser online, às 15h da tarde. Então, chama a criançada, os netos, os filhos, convida aí, né? Em nome de Jesus. E vamos lá assistir a turma do Juba, às 15h do domingo. Amém? Amém. Deu para todo mundo entender? Agora é com a nossa missionária Nete. Amém. Louvado seja o nome do Senhor Jesus, né? Vamos assim estar fazendo, né? Um clamor. Louvado seja Deus. Né? Agora pelos nossos irmãos que estão no chat. Irmã Rosângela Caires pede oração por Marcelo para que seja livre de todos os vícios. Irmã Jandira, oração para Janda e família. Carla, oração por sua família. Marcos Pietro, oração pela sua saúde e sua família. Vini, Vivi Andrade, pede oração por ela mesmo. Ângela Gomes pede oração por sua família, cura e libertação. Evelina, oração por sua família, cura e libertação e salvação. Vânia Pinheiro, oração por sua família. Maurícia pede oração por sua família, glória a Deus. Sara França, oração por todos os familiares. Amém. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. E também, né, a irmã Jandira pede oração por a irmã Selma Lima e sua família. E oração também pelo Brasil. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Missionária Rebeca, por favor. Glória a Deus.
Eu ia orar, irmãos, mas Jeová aqui, ó, botou aqui na minha frente agora uma serva do Senhor, uma serva do Deus Altíssimo, e ela irá aqui fazer esta oração e depois ela irá fazer um chamado, viu? Para você jovem, para você adolescente, né? Para a igreja, em nome de Jesus, neste Brasil. Amém? Missionária Rebeca. Amém. A paz do Senhor, amém. Você que está aí na sua casa, feche os seus olhos nesse momento. Nós vamos continuar nesse espírito de oração, espírito de adoração, porque nós sabemos que o nosso Deus é aquele que ouve a nossa oração, porque na sua palavra diz que a oração do justo muito pode seus efeitos. Por isso, estenda a sua mão aí na sua casa com fé. Erga a sua mão com fé, porque nós cremos que o Senhor Jesus está aí com você, está aqui conosco, e Ele vai à nossa frente, queridos. Todas as pelejas, todas as batalhas, Ele é o nosso general invicto. Ele vai à nossa frente na batalha, na guerra. Ah, Deus, nós estamos aqui, Senhor, clamando ao Teu santo e poderoso nome. Deus, eu creio, Senhor, que aonde o Senhor está, grandes coisas acontecem. Eu creio que aonde o Senhor está, o extraordinário acontece, ó Pai. Deus, eis aqui cada pedido, Senhor. Pessoas colocaram aqui pedidos. Às vezes já faz tempo que tem pedido, faz tempo que tem orado. Ah, Pai, aumenta a fé dessas pessoas, Senhor. Deus, eu oro aqui agora, em nome de Jesus, por fé. Coloca fé no coração dela, Senhor. Traz fé aos corações agora, que elas possam crer no Deus ao qual nós servimos, porque Ele não perde nenhuma batalha. Ele não perde nenhuma batalha. E por isso nós estamos aqui de pé, Senhor, clamando ao Deus vivo e verdadeiro. Ah, Senhor, entra com providência nos casamentos, nas famílias. Deus, cada enfermidade colocada aqui, nós declaramos: recebe a cura aí, recebe a cura aí. Nós cremos, Senhor, nós cremos que basta uma palavra Tua para que tudo aconteça, para que tudo aconteça. Por isso desce, Senhor, desce, abre o céu, Senhor, derrama bênçãos sem medidas, libertação, cura, transformação, salvação. Nós queremos ver as nossas famílias restauradas, transformadas, curadas pelo Teu poder, ó Pai. Por isso, Deus, em nome de Jesus, usa pessoas, Senhor. Essas pessoas aqui são instrumentos, Deus, que estão colocando cada pedido, ó Pai. E nós declaramos a falência de Satanás, a falência do inferno, meu Pai, nessas vidas aqui. Nós declaramos a vitória do Senhor Jesus. Entra com providência, ó Pai. Restaura, salva, liberta, porque nós cremos que o Senhor fará infinitamente mais do que pedimos ou pensamos. Ah, Senhor, obrigada, Senhor, obrigada, Pai, porque nós oramos aqui e cremos com fé que o Senhor já está restaurando, que o Senhor já está tocando, transformando, salvando vidas. Muito obrigado, Senhor, pela oportunidade que temos de louvar e exaltar o nome do nosso Deus poderoso. Ah, Jesus, obrigado. Obrigado, Senhor. Como é bom servir a esse Deus. Como é bom servir a esse Deus. Obrigado, Jesus, porque o Senhor é maravilhoso. O Senhor é infalível. Nós te louvamos, agradecemos, certos de grandes vitórias no Teu nome, Senhor, em nome de Jesus, amém. Glória a Deus. Ah, queridos, como é bom a gente poder estar na presença do Senhor. E eu queria aproveitar, né, a oportunidade aqui, que agora, né, eu e meu esposo João, nós estamos participando do programa às terças-feiras, às 9 horas da manhã, que nós chamamos carinhosamente de devocional. Então você, às vezes, acorda, né,
está ali fazendo sua comida, limpando a casa, conecte-se lá conosco, conecta lá no canal às 9 horas da terça-feira conosco e uma equipe maravilhosa que o Senhor tem levantado para a gente estar fazendo a obra do Senhor, amém? Então terça-feira às 9 horas estaremos aqui gravando o culto ao vivo. Você seja ministrado na sua casa, no seu trabalho, às vezes está dirigindo, quer ouvir ali uma palavra, um louvor, e nós estaremos aqui fazendo a obra do Senhor. Então sinta-se convidado para estar conosco, em nome de Jesus, amém? Deus abençoe. Glória a Deus, amém. Eu disse que a igreja não para, né? Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor que nos sustenta nessa marcha e vai dando aí, olha, a coordenação de ideias, vai trabalhando na coordenação de ideias do nosso pastor, que vai delegando pra gente, a gente vai marchando segundo a ordem da nossa liderança e obtendo vitória. Então, ó, terça-feira, né, tem sido uma bênção, voltou com tudo aí, com o casal de missionários, João e Rebeca, que são bênçãos de Deus, né? Cheio de unção, de poder. Glória a Deus. Rebeca. Aleluia. Vamos adorar o Senhor, né, missionária Nete? Vamos pedir a Deus para movimentar as águas nessa tarde. Eu sei que Ele já movimentou. Rebeca. Aleluia. E Ele continua movimentando aqui nesse lugar. Amém? Glória a Deus. Movimenta Deus. Movimenta Deus, movimenta as águas. Glória a Deus. Tem unção de cura se derramando nesse lugar. Movimenta Deus, movimenta Deus, movimenta as águas. Eu vejo milagres acontecendo nesse lugar. Movimenta, movimenta Deus, movimenta Deus, movimenta as águas. Tem unção de cura se derramando nesse lugar. Movimenta Deus, movimenta Deus, movimenta as águas. Eu vejo milagres acontecendo.
Movimenta, Deus, movimenta as águas, meu Pai, neste lugar. Glória, e neste lugar, em nome do Senhor Jesus Cristo, amém? Glória a Deus, aleluias, né? Nessa mesma alegria, nesta mesma unção, louvado seja Deus. Chegou o momento de você dizimar e ofertar na casa do Senhor, né? Então, ó, tá aparecendo aqui, em nome de Jesus, né? A conta do ministério, louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo, do banco todas as vezes eu falo Banco do Brasil, mas eu profetizo em nome do Senhor Jesus Cristo, que este ministério irá abrir em nome de Jesus uma conta ali no Banco do Brasil, para a glória e louvor do nome do Senhor Jesus Cristo. Olha, na nossa conta, né? A conta do Ministério Jesus Lírio dos Vales, Bradesco e Caixa Econômica. E temos também aí, ó, do nosso ladinho, né? É o QR Code, viu? Pega seu celularzinho, ó, coloca lá e faça uma transferência abençoada em nome de Jesus, né? O nosso ministério. Esteja assim, abrindo o seu coração, adorando o Senhor através de cada dízimo e através também de cada oferta. Creia, irmão, em nome do Senhor Jesus Cristo, que Deus irá fazer maravilhas e Deus irá abrir, ó, portas em nome de Jesus. Mas somente creia, adore o Senhor em nome de Jesus, através do seu dízimo e suas ofertas. E você que não estiver nesta tarde, adore a Ele, né? Ofereça ao Senhor um verdadeiro louvor para Ele, porque Deus irá entrar com providência, Deus irá mover as águas, como foi louvado nesta tarde, né? Movimenta, Deus, as águas, movimenta, Senhor, em nome de Jesus, Pai, para a vida de cada um dos teus filhos que não tiveram a condição de dizimar, de ofertar ao Senhor em forma de espécie, mas estão ofertando a Ti nesta tarde em forma de adoração, de louvor e reconhecimento que vem do Senhor, que é o Senhor que faz, é o Senhor que opera, em nome do Senhor Jesus Cristo, amém? Glória a Deus. Há poder no nome de Jesus, há poder no nome de Jesus, há poder no nome de Jesus, pra cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar.
Jesus. Há poder no nome de Jesus para cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Para cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Glória a Deus, né? Cadeias quebrar em nome do Senhor Jesus Cristo, amém? Possamos assim estar orando pelos dízimos e as ofertas em nome do Senhor Jesus Cristo. Pai amado, Pai santo, Deus de poder e de glórias, graças te damos, Espírito Santo de Deus, por cada oferta, meu Pai, cada dízimo, meu Pai, cada transferência, colocado, ó Pai, diante, Senhor, do teu altar, meu Pai. Deus, supre, Deus, cada dia mais as necessidades, meu Pai, dos teus filhos. Tu tem visto, meu Pai, ouvido, Senhor, cada clamor, cada petição, Espírito Santo de Deus, cada dificuldade, meu Pai, colocado, ó Deus, diante de ti, meu Pai. Por isso, Espírito Santo de Deus, entra, Pai, com tua providência, Deus, em nome de Jesus, meu Pai, esteja abençoando, honrando, meu Pai, em nome de Jesus, meu Pai, a vida, meu Pai, de cada um dos teus filhos, abençoando cada lar, meu Pai, em nome de Jesus, Pai, move, meu Pai, as águas, abre portas de emprego, meu Pai, para os teus filhos, Senhor. Deus, aqueles que não puderam dizimar, mas ofertaram a ti, meu Pai, um verdadeiro louvor, a verdadeira adoração, meu Pai, abrir os seus corações, meu Pai, para te entregar, Pai, um perfeito louvor. Por isso, meu Pai, move as águas, abençoa os teus filhos, meu Pai, entra com tua providência, meu Pai, repreendendo o migrador, devorador, todo gafanhoto contrário, das finanças da tua casa, das finanças, meu Pai, dos teus filhos, Espírito Santo de Deus, toma nas tuas mãos, meu Pai, abençoa, para louvor e glória do teu santo nome. É assim que nós te oramos, porque cremos no Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Cremos, meu Pai, na tua mão forte, a tua mão que faz, a tua mão que opera, a tua mão que abençoa, que multiplica, ó Deus, em nome de Jesus, Senhor. Graças a ti damos por esta oportunidade, em um nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém, Jesus. Ixi, acho que ficou um pouco curto aqui, mas... Glória a Deus. A paz do Senhor, boa Amém. Tarde, Glória a Deus. Senhor, nessas tardes são maravilhosas, né? A presença do Senhor é grande neste lugar, a gente pode sentir a presença do Senhor. E Nete me convidou, né, para trazer uma breve reflexão e vamos orar, né, pedir o direcionamento. Vai ser uma breve reflexão mesmo, vai ser rapidinho, mas pelo menos eu vou ler aqui alguns versículos que Deus falou muito comigo e que vai falar com você também. Senhor Deus, eterno Pai, mais uma vez eu estou aqui, Senhor, para, Senhor Deus, dizer da Tua Palavra, para falar da Tua Palavra. Pai, fala com cada um, abre os nossos corações, tira todo medo, toda timidez, mas que o Senhor Deus, o Teu nome seja glorificado neste lugar, como sempre é. É o que nós Te pedimos, Pai, Te agradecemos em nome de Jesus. Você que pode, né, pegar aí sua Bíblia em 2 Timóteo, capítulo 3, do primeiro, e Nete também citou aqui, né, Nete, falando dos finais dos tempos, né, alguns sinais que vários sinais que a Bíblia nos mostra, né, a Bíblia nos fala muitas coisas dos finais dos tempos, e algumas, o próprio Jesus falou algumas coisas, e Timóteo aqui, Paulo vai falar também, e ele diz assim, em 2 Timóteo 3, vai falar assim: sabe, porém, isto, que nos últimos dias sobrevirão tempos trabalhosos, porque haverá homens amantes de si mesmo, avarentos, presunçosos, soberbos, blasfemos, desobedientes a pai e mães, ingratos, profanos, sem afeto natural, irreconciliáveis, caluniadores, incontinentes, cruéis, sem amor para com os bons. Aí também o 4 fala: traidores, obstinados, orgulhosos, mais amigos dos deleites do que amigo de Deus, tendo aparência de piedade, mas negando a eficácia dela, destes afaste-se. Então, essa palavra falou muito comigo. E um conselho que o Espírito Santo me deu, e que é um breve conselho também que eu quero falar para você nesta noite,
Como disse aqui, né, em Timóteo, que nos últimos dias haverá esses tipos de pessoas. E se também não fosse a misericórdia de Deus sobre as nossas vidas, nós também não seríamos transformados, mas Jesus nos transformou, né, o seu sangue nos transforma. Mas aqui fala que nos últimos dias levantaria essas pessoas. E a gente vê aí, né, tanta corrupção, né, no Brasil, pessoas morrendo de fome e políticos, né, roubando, fazendo coisas erradas. Isso é falta de amor no coração. E também ele diz aqui que às vezes vem como pessoas boas. E eu vi no Instagram que geralmente as frases, né, que são pregadas aqui, coloca as frases no Instagram, e o pastor falou também uma frase, isso confirmou a palavra, que o pastor falou, né, que tem pessoas que parecem ser de Deus, né, mas elas querem afastar você dos caminhos do Senhor. Então, nessa frase também falou muito comigo. E em 2 Reis, nós vamos ver no capítulo 6, se você puder, você também pode abrir aí, capítulo 6, a história vai nos contar que o rei de Israel estava numa luta, né? O rei de Israel estava lutando contra, acho que foi os profetas, deixa eu ver aqui, eles estavam em luta aqui contra o rei da Síria. Então o rei de Israel estava lutando contra o rei da Síria. E ele fala aqui que, nessa história, vai falar que o rei da Síria ficou desconfiado, porque ele perguntou assim: alguém está falando alguma coisa para o rei de Israel? Porque tudo que a gente faz, ele sabe. O que é que está acontecendo? Então ele pensou que tinha alguém infiltrado, mas não tinha ninguém infiltrado. Sabe quem tinha lá no meio do povo de Israel? Um profeta. Porque profeta, ninguém engana profeta. Ninguém engana profeta. Sabe por quê? Porque profeta tem os olhos espirituais abertos. E o Senhor falou para mim, o Espírito Santo falou: Joe, não busque carro neste momento, que momento nos finais dos tempos, que vai ouvir homens maus. Não busque carros, não busque pedir riquezas, mas busque pedir abrir os olhos espirituais. É isso que nós temos que pedir nesses últimos dias, que Deus abra os nossos olhos espirituais. Porque a luta é grande. Imagine aí, irmãos, uma pessoa dessa vem com má intenção à sua direção. Às vezes você está naquele turbilhão, e às vezes tem um exército de anjos, de carros de fogo, ao seu lado, e você não vê. O que é que vai acontecer? Você vai se desesperar. Então, nesses momentos difíceis, nesses momentos de pandemia, vamos pedir que o Senhor Deus abra os nossos olhos espirituais. E que o Senhor possa abrir os teus olhos, abrir os meus olhos espirituais. E essa história aqui vai falar, né, que o profeta do Senhor, Deus falava tudo que o rei da Síria ia fazer. E o rei da Síria ficou perturbado e falou: não, tem alguém aqui que está falando alguma coisa para o rei de Israel, porque o rei de Israel sabe onde a gente vai ficar, o rei de Israel sabe tudo. Mas não, é porque o profeta de Deus ninguém engana. O profeta de Deus já sabe, quando o inimigo vai para te atingir, Deus já te fala: não, esse vai te atingir, esse não é de Deus, esse é de Deus. Então a gente tem que pedir isso, discernimento espiritual. E para várias outras coisas, porque quando os nossos olhos estão fechados, a gente desanima, a gente murmura. Aqui também vai falar, né? Vamos até ler aqui, vamos, capítulo 6, 2 Reis, capítulo 6, o 15 vai dizer assim, ó: e o moço, né, o moço que é o moço do homem de Deus, uma pessoa que trabalhava para o profeta, o moço do homem de Deus se levantou muito cedo e saiu, e eis que um exército tinha cercado a cidade com cavalos e carros. Eu até grifei aqui essa parte, né, que tinha vários homens ali com cavalos e com carros. Então o inimigo, o que, que ele vai fazer em nossas vidas? Ele vai pensar que você está sozinho, e que o inimigo é a maioria, mas pelo contrário, quem tem Deus tem a maioria. Quem tem Deus tem um exército, quem tem Deus não está sozinho. Quem tem Deus sempre é a maioria, né? Então aqui ele quis intimidar com carros e cavalos. E aí vai falar assim, seguindo a falar: então o seu moço lhe disse, ai... Né? Aquele que não tem visão espiritual vai se desesperar logo. Ai, meu Senhor, que faremos? Né? Ele logo perguntou. E aí, né? Mas no 16 vai dizer: e ele disse, não temas, né? O profeta falando, porque mais são os que estão conosco do que os que estão com eles.
Então que você, que o Senhor Jesus possa abrir o seu coração, abrir os seus olhos espirituais para saber que você não está sozinho. Que o Senhor possa abrir os teus olhos espirituais e saber que você não está sozinho. Eles têm carros e cavalos, mas espera aí que a gente vai ler mais um pouco aqui. E no 17 vai dizer: e orou Eliseu e disse: Senhor, peço-te que abra os olhos daquele moço para que veja. E o Senhor abriu os olhos do moço e viu. E eis que o monte estava cheio. Agora isso aqui já é daqueles que tem Deus. Olha, e o monte estava cheio de carros e cavalos de quê? De fogo, né? Eles tinham carros e cavalos, mas Eliseu, o profeta do Senhor, tinha carros e cavalos de fogo, carros e cavalos de poder. O Senhor tem todo o poder nas mãos. Então eu quero te pedir nesta tarde que você não peça orando para que Deus lhe dê riquezas, para que Deus lhe dê, sabe? Não. Peça ao Senhor bênçãos espirituais, peça ao Senhor que abra os teus olhos espirituais, porque você aqui não está sozinho, você não está sozinho. Quando a gente está com os olhos fechados, vai fazer que nem este moço aqui, ó, vai olhar e vai ver só derrota, vai ver que a gente está cercado. Mas quando o Senhor Deus abre os nossos olhos, nós vamos ver que os anjos do Senhor que confessam que Jesus Cristo vem em carne, está ao nosso redor. Então, eu queria deixar essa palavra para você nesta tarde, que você possa, que Deus possa abrir os teus olhos espirituais. Que o Senhor possa abrir os meus olhos espirituais, sabe? Porque quando Ele abre os nossos olhos espirituais, nós não tememos, porque nós sabemos quem está conosco. Então, nesta tarde, confie no Senhor, você não está sozinho. Muitas das vezes você está com seus olhos espirituais fechados, mas se você pedir ao Senhor: Senhor, abra os meus olhos espirituais, e você vai ver que carros e cavalos de fogo estão cercando e te protegendo e te livrando de todo mal. Que Deus te abençoe em nome de Jesus. Glória a Deus, amém. Deu até vontade de cantar aquele louvor. Parece que estou cercado, mas sou guardado. Vamos cantar só esse pedacinho para a gente finalizar. Já estamos chegando ao finalzinho da tarde das promessas, mas quinta-feira, às 15 horas, tem mais, né? Em nome de Jesus. Vai estar aqui junto e misturado em amém, nome de Jesus. Amém, amém. Glória a Deus. Vamos finalizar com isso, logo após eu vou estar abençoando sua vida em nome de Jesus. Glória a Deus. Parece que estou cercado, mas estou guardado por ti. Você pode declarar? Parece que estou cercado, mas estou guardado por ti. Estou cercado, mas sou guardado por ti. Assumindo tu minhas guerras, com os olhos espirituais abertos. Assim que luto minhas guerras, assim que luto minhas guerras, assim que luto minhas guerras. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti, Jesus. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Coloque a mão sobre o teu coração. Amado e querido Deus, nós louvamos e exaltamos o teu nome, porque o Senhor é Deus que tira a cegueira espiritual, porque o Senhor é Deus que aguça a nossa fé, porque o Senhor é Deus que nos levanta de um lugar de descredibilidade para nos dar credibilidade. O Senhor é aquele que ergue do pó o necessitado e faz assentar entre os príncipes do teu povo. Pai querido, se alguém nessa tarde, Senhor, não estava conseguindo enxergar que com Ele está a maioria, porque nós, assim como disse o diácono Joe, mas Deus, somos maioria. Se tinha alguém se auto-miserando, Senhor, se achando nada, dizendo que está sozinho, que não ia conseguir, hoje o Senhor está nos abrindo os olhos e mostrando que conosco estão cavalos e carros de fogo, Senhor, para guerrear nossas guerras. Por isso, Senhor, dá um novo ânimo a essa pessoa nessa tarde. Essa pessoa
pessoa que estava desacreditada, essa pessoa que já não mais sonhava, essa pessoa que estava se entregando à depressão, à automiseração, essa pessoa que estava entregando até mesmo a sua vida, Senhor da Glória, a esse problema, a essa situação, essa pessoa que já pensou até em suicídio. Ninguém sabe, mas o Senhor sabe. Essa pessoa que estava com vontade de morrer, Senhor. Mas hoje o Senhor está dizendo, ei, mais são os que estão conosco. Mais são os que estão conosco. Mais são os que estão conosco. Você pode até estar vendo agora carros e cavalos com um exército inimigo, mas com você está o carro de fogo, o cavalo de fogo, o Senhor dos exércitos, o general invicto que nunca perdeu no campo de batalha. Como essa palavra falou comigo, Senhor. Como essa palavra me levantou. Que às vezes os nossos olhos nos mostram mesmo a força do adversário. Mas hoje eu saio daqui dizendo: mais são os que estão conosco. Aleluia. Do que os que estão comigo. Por isso fortalece cada pessoa, Senhor. Cada pessoa que precisa de fortalecimento espiritual. Abre a visão espiritual, Deus, do teu povo nessa tarde. Dá o discernimento espiritual. Eu não quero ouro, eu não quero prata. Nós não queremos riqueza. Não queremos casas apaineladas, meu Pai. Nós queremos visão espiritual, intimidade com o Senhor nesse tempo. Para não ser enganado, para não ser confundido, para não ser levado por qualquer vento de doutrina. Por visões turvas. Visões turvas, Senhor. Nós queremos ser guiados pelo teu Espírito. Nome de Jesus. Por isso abençoa o teu povo. Sim, meu Pai, em nome de Jesus. E a partir de hoje, eles contemplem o exército. Glória que está hoje. Que a partir de hoje, eles comecem a olhar para a situação de uma forma diferente. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Aleluia. Coloque a mão no teu coração. Glória a Deus. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Que Deus abençoe a sua vida, em nome de Jesus.